Salve, salve, rapaziada, começando mais um videozão aí no canal do Miqueias. Já curte, se inscreve, compartilha pra ficar por dentro das novidades do nosso canalzão, pessoal. E vamos que vamos. Vamos que vamos, rapaziada. Estamos indo trabalhar um pouquinho ali no nosso empreguinho CLT. E é isso. Fazer um pouco da segurança dos playboy ali. E depois nós volta pra casa pra trabalhar no nossos negócios aí no marketing digital. Eu trabalho há mais de 6 anos. Sempre lembrando, hein, pessoal, sempre ande com proteção, hein. Se você não tem seguro aí, realmente seguro tá um pouco caro, dependendo do seu carro, da sua moto, né, do caminhão. Eu deixo pra vocês a indicação aí da Lobo Rastreamento, que é o que eu uso na minha moto, né. Todo vídeo aí no meu canal aí vai ter alguma coisa mencionando Lobo Rastreamento, né. Eu consigo controlar, bloquear a moto, desbloquear pelo aplicativo, tá, então realmente é muito útil aí, resolve a dor da maioria das pessoas. A Hornet, ela tinha seguro, agora ela tá só com rastreador, tá? Eu acho o rastreador suficiente. Aí é aquela, né, tem que tomar cuidado, porque se bater da perca total, aí lascou. Mas a princípio o rastreadorzinho tá servindo. Eu consigo ver a localização. Se alguém roubar, eu ligo para o rastreamento. Se eu tiver com o celular, eu aciono, né, que é o benefício maior. Eu aciono o bloqueio pelo próprio celular, né? Então é bem útil aí pro meu serviço. Essa aqui BR, hein, pessoal. E ó que ela nem tá solcando.
De boa. De boa na lagoa. Caiu ontem, não, eu soltei a... Caraca, depois da unidade eu vou pegar a chave. Entrou no garfóide.